Você acha que é difícil aprender sobre os ligamentos do joelho? Nada, vou te mostrar que é bem facinho. Vamos cair aqui para dentro, ó, desse vídeo que você vai ver que, na verdade, a partir de hoje, você não vai mais esquecer os ligamentos do joelho. Tenho certeza absoluta disso. Prazer, seu Zé Góes, sou seu terapeuta aqui, ó, autor do Atlas Clínico de Anatomia. Cara, se você não tem esse hábito, você não tem nem ideia do que você está perdendo, porque a gente conecta toda a parte clínica com a parte morfológica e o conteúdo está muito denso. Bom, a gente caprichou, hein? Caprichou bastante. O link está aqui na descrição para você adquirir esse hábito. E muito maior prazer em mandar ele para sua casa, tá? Dedicatório, todo bonitinho, o que você merece. Gente, antes de começar o vídeo, inscreve no nosso canal. Clica no sininho, ativa as notificações, porque o YouTube não entrega nossos vídeos, tá? Para todo mundo que está inscrito. Pô, imagina se entregasse nossos vídeos para todo mundo que estava inscrito. A gente teria um valor absurdo de visualização por dia. Mas só se você clicar no sininho. Bom, então vamos cair aqui para dentro. Vamos aprender um pouquinho agora sobre os ligamentos do joelho, tá, gente? Os ligamentos do joelho são importantíssimos. Aqui na clínica a gente tem uma porrada de pacientes que tem problema de ligamento de joelho. Sabe que eu esporte, eu trabalho com futebol, eu trabalho com futsal, trabalho com atletas de alto rendimento e a gente aqui tem muitos pacientes que fazem cirurgia, principalmente no ligamento cruzado anterior, tá ok? Bora ver aqui um pouquinho, gente, sobre esses ligamentos. E se você, ó, tem alguma dúvida, já vai deixando aqui nos comentários, tá? Que assim que possível, se eu conseguir ver seu comentário, eu tenho certeza absoluta, vou me esforçar para ver e eu vou responder. Gente, olha só. Então, assim, primeiramente a gente tem aqui o fêmur, a gente tem aqui a tíbia e a gente tem aqui a patela, tá, gente? A patela aqui são os três ossos, tá, que fazem parte dessa articulação. A fíbula é um osso importantíssimo, mas não faz parte diretamente da articulação do joelho. Articulação do joelho é articulação tipo gínglimo ou endobradiça, que é uma articulação que tem só um grau de liberdade aqui, a articulação do joelho faz só isso aqui, ó, flexão e extensão, como macromovimento e como micromovimento fazem outros, tá certo? E a gente vai ver aqui qual a função desses ligamentos para estabilizar esses movimentos. Pessoal, inicialmente, ó, antes da gente iniciar, a ver os ligamentos mais comuns, que é o cruzado anterior, cruzado posterior, colaterais, tá? Eu quero falar para vocês aqui do tendão patelar, tá? Tendão patelar e ligamento patelar. Então, assim, é importante que a gente entenda que essa estrutura aqui, ela tanto pode ser chamada de tendão como de ligamento. Por que tendão, Góis? Porque assim, ó, se a gente colocar aqui os músculos, tá? Olha só aqui, ó. A gente tem aqui, ó, o quadríceps, que esse quadríceps, ele tem aqui o tendão do quadríceps, aqui o tendãozinho do quadríceps, essa estruturazinha aqui, tá, ó. Vou botar para vocês aqui, ó. Peraí. Deixa eu destacar aqui todo o quadríceps. Aqui você tem reto femoral, aqui você tem vasto lateral, vasto medial e por baixo você tem o vasto intermédio. Deixa eu fazer o seguinte, vou tirar aqui para destacar aqui o músculo vasto intermédio, vou tirar aqui o reto femoral. Então, agora sim, ó. Agora você tem aqui o músculo vasto intermédio, o reto femoral por cima, o vasto medial e o vasto lateral. Esse conjunto de músculos, ele forma aqui o tendão do quadríceps, que está aqui. E esse tendão do quadríceps, gente, ele tem uma poneurosinha tendinha que se junta aqui com a parte patelar, que pode ser chamada de tendão patelar. Tranquilo e calmo, tá? Agora, também pode se chamar de ligamento patelar pelo motivo qual de ligar aqui a patela, gente, a patela à tuberosidade anterior da tíbia. Então, essa estrutura liga patela à tuberosidade anterior da tíbia. Por conta disso, pode ser chamado de ligamento patelar. Não tem problema nenhum, está certíssimo, tá? Para tirar a musculatura, vamos continuar. Só assim, ó, lateralmente. Tá? Ou seja, que ao lado da fíbula, nós temos aqui o ligamento colateral lateral, tá? Esse ligamento colateral lateral, ele estabiliza, que é esse aqui, ó, ele estabiliza esse movimento aqui em varo, ou seja, pernazinha cambota, né? Você vê aquela pernazinha cambota de quem é assim, ó, ó, jogadorzinho de futebol, essas pernazinhas arqueadas, cambotinhas, tá? Popularmente chamado cambota, mas o nome correto é varo.
Então, Gino Varo. Tudo se chama Gino, tá? Gino Varo, Gino Val. Gino Fleto, Gino Recurvado, quer dizer, é referente ao joelho. Então, aqui você tem um ligamento colateral lateral e aqui, medialmente, você tem um ligamento colateral medial. Tá? Importantíssimo esses dois ligamentos. O ligamento colateral medial estabiliza o joelho nesse movimento de valgismo e o lateral nesse movimento de varismo. Valgismo é quem tem as pernas zambeta, né? Então, popularmente falando, aqui é o valgismo, as pernas zambetas, o joelho para dentro, tá? E aí o cambota, tá? Tem as pernas para fora. Vamos falando isso aí porque é mais fácil você memorizar. Você tem que entender que a anatomia a gente aprende de forma fácil. Não adianta complicar. Bom, gente, esse ligamento aqui, tá? É um ligamento que muitas vezes a gente não escuta falar muito. Você vê que nessa peça aqui, ó, a gente nem vê, tá? Ó, essa peça aqui, tá vendo aqui, ó? Procura ele, ó. Você tá vendo ali? Você não vê, porque na verdade a gente não encontra em algumas estruturas, mas aqui eu estou mostrando para vocês, tá? Aqui você tem esse ligamento aqui, que é o ligamento anterolateral. Esse ligamento anterolateral, ele dá uma ajudadinha nesse rapaz aqui, ó. Deixa eu tirar aqui, vou fazer o seguinte, eu vou tirar para a tela, vou tirar também aqui, ó, o ligamento patelar, tá certo? E aqui nós temos esse cidadão. Esse cidadão é o ligamento cruzado anterior, tá? Esse ligamento anterior é o que mais a gente escuta falar de joelho. E esse ligamento aqui anterolateral, tá? Ó, ele ajuda aqui o ligamento cruzado anterior. Deixa eu puxar aqui. Ó, por que que ele ajuda? Esse ligamento cruzado anterior, gente, o que que ele faz? Você vê que eles são até parecidos, né? Só que, pô, o ligamento cruzado anterior é bem mais espesso, tá? Tem bem mais resistência. Esse ligamento cruzado anterior, ele evita com que a tíbia, imagina que você tem fêmur, que você tem tíbia, ele evita com que a tíbia ela vá para frente, tá? Então, é exatamente a função também desse ligamento aqui, ó, desse ligamento aqui, que é o ligamento anterior aqui, ó, anterolateral do joelho. Moçada, então assim, ó, quando a gente observa aqui no compartimento, aqui, ó, lateral, a gente também tem esse ligamento aqui, ó, anterolateral. Só que esse aqui, ó, é o anterolateral lateral e esse aqui é o anterolateral medial, ok? Aliás, do joelho esquerdo e aqui do joelho direito. Bom, não existe esse ligamento aqui no compartimento medial. Nesse compartimento medial, a gente só encontra aqui esse ligamento colateral medial. Então, esse ligamento colateral medial, ele é importante porque ele é conectado aqui ao menisco, tá? Ó, então, aqui a gente tem o menisco medial e esse ligamento, você tá observando aí, que ele é coladinho ao menisco medial. Olha só como é que ele é coladinho. E por conta dele ser coladinho aqui, ó, aqui nessa região bem aqui, toda lesão desse ligamento colateral medial tem uma grande tendência de também gerar lesão no menisco medial. O que é o contrário aqui, o que é o contrário da parte lateral. Na parte lateral, esse ligamento aqui, ó, colateral lateral, ele não tem conexão com esse menisco lateral. Ou seja, olha só, aqui, ó, não existe, ó, é separado. E aqui é junto, tá? Então, olha só. Observa que esse ligamento colateral lateral, ele é separado do menisco lateral. E esse ligamento colateral medial, ele é junto aqui com o menisco medial. Bom, e para a gente finalizar aqui, gente, assim, ó, os ligamentos aqui no joelho, eu queria mostrar para vocês, tá certo? Esse ligamento aqui, ó. Deixa eu puxar para cá, que é o ligamento cruzado posterior, tá certo? Deixa eu puxar aqui um pouquinho. Ter um pouquinho de paciência. Só não tenho muita paciência não, viu? Eu sou um pouquinho afobado. Bom, aqui nós temos o ligamento cruzado posterior. Quais são os dois ligamentos mais famosos no joelho? Esse cruzado posterior e esse aqui, ó, cruzado anterior, tá? Aqui o ligamento cruzado anterior e aqui o ligamento cruzado posterior. Esses ligamentos, eles trabalham exatamente ao contrário. O ligamento cruzado anterior, ele evita com que a tíbia vá para frente. E o ligamento cruzado posterior, ele evita com que a tíbia vá para trás.
Ok, gente. Bacana. Isso aqui são os ligamentos do joelho. Pô, tenho certeza absoluta que você não vai mais esquecer disso não, né? Então, assim, se você esquecer disso aí, você revisa o nosso vídeo. Se você esquecer disso aí, ó, revisa de novo. E se tem alguma dúvida, manda aqui uma mensagem aqui no chat. Aqui no chatzinho. Que eu vou ter um prazer gigantesco em te responder, tá? Se eu não te responder rápido, eu tenho uma paciênciazinha também. É porque eu recebo dezenas e dezenas de mensagens por dia. Às vezes não consigo ver todas mesmo, tá? Ok? Mas fico muito feliz de ter chegado aqui ao final desse vídeo. Queria te pedir, ó, para você, ó, compartilhar esse vídeo com a galera. Bota esse vídeo aí nos teus grupos. Queria te convidar para você acessar nossas playlists. Temos uma porrada de coisa bacana aqui para você. E queria te convidar também para você, ó, fazer parte das nossas redes sociais. Então, não deixe de se inscrever nas nossas redes sociais. A gente todos os dias está postando conteúdo muito legal para vocês, tá bom? Bom, tem mais um cheiro no coração. Deus te abençoe. E eu te espero no próximo vídeo. Até lá!